The whole time I was seeing him, I was kind of just using it as a psychology experiment, and I didn't really like the guy. I more just wanted to see if I could break his heart. And it was fun. So did you break his heart then? Just a wee bit. I hope I did a little damage. Wow. Okay. Why do you hope that you did a little damage? Just, I like humbling men. You like humbling men? Yeah. It's like my pastime. Your pastime is humbling men. Fala, cowboys, beleza? Deixa o like, se inscreva no canal e comenta qualquer coisa aqui embaixo. Vamos lá, vamos falar dessa moça e também das reações das que estão ao redor, né? Esse podcast, ele sempre traz essas moças. Eu não sei se é algum tipo de podcast que tem uma relação com alguma universidade, não sei. Porque costuma ser sempre figuras que remetem a uma ideia de universitárias ali. Então, são sempre moças nessa faixa de idade, tá? Pelo que eu reparei aí, todas as vezes que eu vejo os vídeos, tá? Então, eu tô apenas dizendo isso, né? Para que vocês possam compreender quem é a parte mais retratada, né? Que são as moças jovens, né? Numa fase ali inicial, né? Entre ali os 18, os 20 e pouco ali, talvez 25 anos, no máximo, estourando 30, tá? A maioria das vezes que ele entrevista alguém, né? A maioria, pelo menos das que eu vi, sempre foram moças desse perfil, ok? Então, quando nós falamos de uma pessoa que está, né? No caso, as mulheres ali, que estão no auge das suas opções, no auge do seu poder, porque sim, elas estão no auge nessa fase da vida. Dizer o contrário, porque isso pode ferir o sentimento de alguém, sei lá, é mentir, tá? Simplesmente isso. Não tem problema você, né, passar deste auge e tal. Se você teve uma vida, né, equilibrada, se você, né, teve uma vida saudável, feliz e continua tendo depois... Perfeito, nada mudou, tá? Grandes atletas do futebol uma hora param de jogar, mas se eles têm um legado incrível, né, um aspecto interessante, eles vão continuar tendo uma vida bacana dali pra frente, né, se viverem de modo equilibrado, como eu falei. Então, uma coisa não exclui a outra, tá? Então, fazendo mais um aqui, adendo, né, mais um disclaimer aqui, porque é impressionante o quanto que as pessoas preferem não entender quando a gente fala de algum assunto, né? Mas enfim, em todo caso... Elas estão nesse auge, né? Nesse momento, né? Onde certamente modestas, muitas não são, tá? Essa ideia de, eu gosto de deixá-los, né? Vamos dizer assim, mais humildes, né? Mais modestos, é assim, no mínimo, ridícula, justamente porque, em geral, quem está com o poder na mão costuma ser elas, tá? Então é até por isso que é provável que ela tenha, assim, essa capacidade, né, de gerar a emoção a ponto de, né, destruir os coraçõezinhos dos caras com quem ela se envolver. Especialmente caras que não tenham lá tantas opções e que não estejam em seu auge também, né? Aí fica muito fácil, né? Aí não tem muito segredo. Agora, a reação das que estão ao redor chamou minha atenção porque a maioria, claro, né? Apresentou um olhar de reprovação pelas falas dela. Porém, não dá pra negar que quando você tá num relacionamento, tá? Tá conhecendo uma pessoa, você não tem lá tanto interesse nessa pessoa. Porém, ela alimenta seu ego. Eu não tenho dúvidas que o ser humano, de modo geral, se sente saciado com isso, tá? Ele sente que aquilo é, de fato, prazeroso. Então, todas da mesa, em algum momento da vida, se não fizeram, vão fazer alguma coisa assim. Até pelo número de opções que perfis como esses que eu citei, moças jovens de faculdade, lá nos Estados Unidos e tal, né? É assim, como um mais um igual a dois. Isso vai acontecer em algum momento, tá? A não ser que sei lá... Ela tem um relacionamento de longo prazo desde a adolescência, tá com o cara, casa com o cara e fica com ele, né, pro resto da vida. Tirando isso, olha, é muito improvável, né, que
já não aconteceu. Pode até ser que, eu diria que na maior parte das vezes em que a mulher ela faz algo nesse sentido, às vezes nem de forma voluntária, né, vamos chamar assim, mas muitas fazem sem necessariamente levar o relacionamento para um outro nível. Às vezes é no meio da conversa, da amizade, da friend zone e por aí vai. Então, por mais que elas fiquem assim horrorizadas com a fala da moça que tá ali jogando a real, né, do que ela sente, do que ela sente quando está no poder, no controle, todas as outras em algum nível já fizeram algo similar, né? Então, às vezes é mais uma demonstração de virtude do que propriamente uma demonstração de real, né? Vamos dizer assim, real desprezo pelo que está sendo dito, né? Enfim, né? Então, não há hoje a possibilidade de uma mulher que já está inserida toda nessa cultura, nessa ideia, né, de encontros, de conversar no direct, não sei da onde, de aplicativos de relacionamento. Assim, é muito improvável que já não tenha acontecido algo nesse sentido, que ela já não tenha criado expectativas e esperanças em um alguém, especialmente naquele miqueinha, naquele rapaz jovem, sem muitas opções, que não está em seu auge e que está ali tentando, consegue de repente falar, trocar uma palavra ou outra com uma, e nisso ele já gera ali grandes sentimentos. Então é como eu disse, né, não é nem necessariamente culpa dela, mas o fato é esse, o fato é que acontece, tá? E quando acontece, mesmo que de forma involuntária, como eu disse, isso alimenta o ego, sim, tá? Agora, eu estou falando da maneira involuntária. Eu acredito que sempre é involuntário. Não, não só eu não acredito nisso, como também a maioria das vezes é voluntário, sim, tá? Friend zone, essas coisas, elas têm consciência do seu interesse, sim, em pelo menos 90% das vezes. Às vezes até você nem tem interesse, mas ela acha que você tem para justamente alimentar o ego dela, tá? É esse o nível dessa troca. Poder, relacionamento e poder estão sempre andando juntos. É sempre uma briga, uma disputa para ver quem toma esse controle. Elas até querem que você tome o controle, mas tem que ser, vamos dizer, que meio que na marra. Tanto é que tem muitos filmes que exploram essa característica e que são como... E o público-alvo desses filmes costuma ser o público feminino, né? Por exemplo, né? Tem aquele 365 dias, né? Tem toda uma ideia, um conceito da tomada via força, né? Ainda que de uma forma um pouco mais literal nesse filme, tem outros que você pode argumentar e colocar aqui na mesa que vão mostrar como que a ideia do cara correr atrás, do cara ir lá, né, tomar o controle, não sei o que, gera nelas um sentimento meio que de segurança aliada a outros aspectos. Então, assim, tem todo um conjunto de fatores aí que estabelece muito bem essas características como algo interessante, né? A troca e a busca pelo poder é sim parte integrante de um relacionamento, tá? Especialmente os dos dias atuais, certo? Então é isso, cowboys. Eu espero que tenham curtido o vídeo de hoje. Se você curtiu, deixa o seu like, se inscreva no canal. Tamo junto e até a próxima.